Fala galera, vamos gravar aqui um vídeo aqui fazendo uma análise nessa impressora DeskJet F4480. Há um tempo atrás eu fiz uma análise de uma impressora parecida com essa, mesmo modelo, que ela estava com problema no atuador. Quando ligava ela já puxava a folha, né? Você ligava ela já começava ficando puxando a folha e parando na metade aqui. Essa daqui já é outra, né? Vamos estar ligando ela aqui para ver o que está acontecendo com ela. Voltando, eu liguei aqui na tomada, né? Liguei aqui o cabo de força. Vou pegar aqui esses papéis assim, quando coloca. Às vezes a gente tá gravando aqui, põe com a mão só, mas o ideal é sempre quando coloca ele assim, ó, amassado, não é uma boa utilização, né? Uma boa prática. O ideal é sempre colocar ele bem organizadinho. Aqui, ó. E ajustar aqui, né? Ela encostou lá no fundo. Vem aqui na margem aqui, ó. Tá pegando aqui no A4. Ó, tem a marcação aqui, ó, do A4. E vamos tá ligando ela pra ver o que acontece. Ó. Outro detalhe importante é nessas... geralmente tem essas que tem esse visorzinho. Olha lá, quase o mesmo sintoma da outra. Ó. Puxou um papel lá. Ó. Vamos ver? Jogou pra fora. E dá erro aqui de papel. Ó. Vou apertar um botão aqui, ó, só pra ver se ela puxa outro. Ó, começou a puxar outro papel aqui. Porém não deu erro. Só que de qualquer forma dá pra ver que ela tá com algum erro no... Ó. Ou naquela fita, né? Pode ser também, nesse caso, o atuador, viu? Mas a princípio que vamos ver aqui como é que tá a situação aqui dentro. Ó, pode ser sujeira nessa fita também, entendeu? Mas aí, geralmente quando é problema nessa fita, se ela puxa papel, já é mais quando você manda alguma coisa imprimir, né? Agora nesse caso que ela tá puxando ao ligar. Eu vou fazer assim, vou dar uma limpada aqui nessa fita encoder e ver se vai fazer alguma diferença. Já tô de volta aí. Tava explicando aqui a respeito desse painel, porque quando a impressora não tem esse painelzinho e tem só uma luz para cada tinta e ela tá com esse sintoma aqui, ó, piscando, quer dizer que ela não tá reconhecendo o cartucho. Nesse caso aqui, vocês verem que ela tá mostrando tinta aqui só do lado direito, tá com uma exclamação, né, piscando aqui em cima. Então, se eu olhar aqui, deixa eu ver se, provavelmente ela deve estar só com preto. Olha lá, ela tá só com cartucho preto. Ah tá, um detalhe importante também que observando aqui, ó, eu abri a porta aqui, ó, o carrinho tinha que mover e parar aqui, ó. E ele não tá movimentando. Provavelmente vai ser esse atuador, viu? Mas ele tinha que vir movimentar e parar aqui no meio aqui, né? Quando abre essa porta. E o que eu tava falando aqui da tinta é o seguinte, que você vê que ali, ó, se ela tivesse com os dois cartuchos ali dentro, sem mostrar um nível de tinta para esse segundo aqui, provavelmente o cartucho estaria queimado. Como ela tá só com preto aqui, ó, ela tá só com cartucho preto, então faz sentido isso aqui, quer dizer que ela vai estar imprimindo só com um. Tem alguns modelos dessas HP que imprime com um cartucho. Outras já tem que estar com os dois cartuchos, né? Esses modelos mais novos aí, que usa 664, 662, 7475.
ela tem que estar com os dois cartuchos para conseguir imprimir. Nesse caso dessa daqui, 4480, ela imprime só com preto ou com os dois, né? Mas, por exemplo, se ela tivesse com os dois ali dentro e não reconhecendo um aqui, seria o cartucho que estaria queimado. Se, por exemplo, fosse daquela impressora que não tem esse painel e o indicador da luz da tinta ficar piscando, igual tá piscando aqui, ó, também tem que olhar o lado que provavelmente o cartucho deve estar queimado ou não reconhecendo, sabe? Aí tem que trocar o cartucho ou tirar e dar uma limpada, né? Vou estar fazendo uma pré-análise aqui, mas o sintoma aqui tá um pouco diferente, né? Ela não tá movimentando o carrinho, ó. Então pode estar relacionado sim ao sensor, aquela fita, ou a engrenagem. Eu vou fazer uma análise para ver se tem alguma coisa presa dentro também. E dependendo do que eu detectar ali, se for uma coisa mais simples, eu volto e gravo mais uma parte desse vídeo. Beleza? Olha aí, galera. Fiz a limpeza, né? Tá bem suja aquela fita encoder. Mas eu tô observando que ela tá com outro problema. Eu vou ligar aqui, ó. Observa que ela tá pegando o carro de impressão na carcaça da impressora. Ó. Vê quando ela movimentar ao contrário. Ó. Então ela tá... Olha. Ela tá desajustada esse carro de impressão, viu? Olha lá, ó. E também o encoder, a toadora também não tá movimentando corretamente, ó. Ó, você vê que a porta tá aberta. Aí agora ela veio e parou no meio. Depois que eu limpei a fita aqui, ó, pode estar influenciando. Mas vamos mexer no sensor dela aqui. Ela tem um sensor aqui, ó. Aí ela vai entender que eu fechei a porta, ó. Olha lá, moveu o carrinho. Só que tá pegando muito, tá fazendo barulho, né? Tá vendo? Mas observa que ela movimentou corretamente, né? Parou no canto. Se eu soltar aqui, olha lá, ela vai parar no meio. Coisa que ela não estava fazendo naquela hora. Então ela tá com vários problemas, né? Uma era sujeira na fita ali. Outro, esse atuador aqui, ó, que também ele não tá movimentando corretamente. Vamos ter que fazer uns testes nele. Atuador aqui, ó. E provavelmente tá ocasionando esse puxar da folha aqui, ó. Olha, ele puxou um pouco a folha. E vamos estar fazendo esses testes no atuador, né? Pra ver se vai resolver. Não dá pra gravar todo esse procedimento, porque é um processo demorado. Ó, barulho pegando. Vou estar mexendo nesse atuador dela. Provavelmente é aquela engrenagem lá, ó. E ela puxa um pouco aqui o papel, ó. Tá um pouco desajustado, tá vendo? Beleza? Vamos fazer a troca desse atuador aí. Se tiver como eu mostrar partes aqui, eu vou tá gravando aí. Mas eu vou postar no outro vídeo. Eu vou estar fazendo assim, eu vou publicar esse vídeo com uma análise, né? Mas pelo que eu vi ali, o problema é atuador também. Vou estar gravando outro vídeo aí, fazendo reparo. Mostrando a abertura dela, tirando os parafusos, beleza? Até uma próxima então. Se ajudou aqui essa pré-análise, né? De alguma forma, dá um gostei aí, dá um joinha. E até a próxima. Se, por exemplo, você quer acompanhar aí o desmonte dela e como trocar essa peça aí, pode procurar aí no canal que depois eu vou estar publicando esse outro vídeo referente à abertura dela e manutenção. Vou colocar no título aí, abertura e manutenção da HP F4480. Beleza? Valeu!